Um cara normal, todo dia vai ao trabalho. Ele tem pensamento rápido, lógico e é bastante competitivo. Mas o que ele realmente gosta. Ah, Wilson. Banana, ba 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 banana. E o trabalho está por um fio, sempre por um fio. Uma parte dele quer mudar, quer muito, mas sua estratégia ele não consegue. E nos relacionamentos. Seu dilema, a sua guerra interna continua e ele não consegue parar. E a família? Wilson, você não pagou a conta de luz novamente. Mamãe está chateada, triste, raivosa. Não vai ter sua sopinha, Wilson. Vacilão. Atenda! Atenda, Wilson! É seu parceiro de jogo! Aproveite a oportunidade, Wilson! Wilson, você tem que pagar a conta de luz da mamãe, Wilson! Você está sem dinheiro, Wilson! Olha o seu relógio! Aposte o relógio, Wilson! Você consegue, Wilson! Vai pro jogo! Vá! Falei pra você que eu não carrego embrulho e nem entro em feira. Já falei pra você que malandro não vacila. Já falei pra você que malandro não vacila. Malandro não cai nem escorrega, malandro não dorme nem cochila. Malandro não carrega embrulho. Ah, Wilson, como foi a sua semana? Wilson, uma parte de você quer mudar, a outra parte não quer. O que te impede? Como você se vê mudando, Wilson? E se você conseguisse, como seria? Se dê uma chance para mudar. Dê um tempo, Wilson. A gente se vê na semana que vem. Pense nisso. Ba ba
papa, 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 papa,